A Noruega reforçou os controlos fronteiriços no momento em que se encontra em alerta desde quinta-feira para a possibilidade de um atentado terrorista. As autoridades do país proibiram ontem o voo de aviões privados sobre a segunda cidade do país, Bergen, e decidiram encerrar o Museu Judeu de Oslo para prevenir uma ameaça não específica, mas considerada credível.